Fala seus vascaínos, trazendo aqui mais um vídeo. Já deixa o like e se inscrevam no canal. Campelo anuncia que não será vice de Brant e deixa no ar apoio na eleição. Ex-candidato reclama que seu grupo foi deixado de lado nas decisões. Sentimento é de traição. Passamos a não servir mais. Na noite desta quinta-feira, a menos de 24 da eleição presidencial na reunião do Conselho Deliberativo, a política do Vasco ganhou mais um capítulo. E dos importantes. Alexandre Campelo anunciou que não será mais vice na chapa de Júlio Brant, favorito a vencer o pleito nesta sexta. A atitude oficializa o racha entre o grupo de oposição a Eurico Miranda. No vídeo em que fez o anúncio, Campelo diz que seu grupo, que já tinha anunciado que não teria cargos executivos, se sentiu deixado fora das decisões. Embora afirme que mantém o propósito de trazer mudança de transformação, ele deixa no ar se mantém o apoio abrante na hora da votação. Sentimento é de traição. Passamos a não servir mais. Eles se fecharam em quatro ou cinco. Reivindicamos participação e não cargos. Brigamos por transparência, e já começou de maneira nebulosa. Não serei mais o vice, mas quero garantir aos vascaínos que o propósito de trazer mudança e transformação será mantido. A reunião do Conselho Deliberativo, nesta sexta, na sede da lagoa, vai apontar o presidente do Vasco no próximo triênio. Na atual situação, a chapa vencedora é a sempre Vasco Livre, de Júlio Brant Desta forma, seu grupo é o favorito para eleger o presidente. Apesar disso, a atitude de Campelo adiciona um ingrediente de mais tensão para o pleito. É isso, a Vascainos, já deixa o like e se inscrevam no canal.